à uvada, que é o produto tradicional, que é feito com o sumo da uva cozinhado, longas horas, que dá um concentrado, dá um xarope, que é o arrumo. É o xarope deste aqui, assim, antes servia também para adoçar as papas de abóbora, xarope para a tosse. A este produto fazia, juntava-se as maçãs e depois fazia-se a uvada. Este ano eu resolvi experimentar pelo mesmo processo, em vez de juntar maçãs no arroubo, juntei framboesa e fiz um doce de framboesa sem açúcar. Eu chamo-lhe o doce sem açúcar para não enganar, não chamar uvada, porque no fundo é uma uvada, só que em vez de levar a maçã leva a framboesa. Foi um teste que fiz e está a ser interessante, as pessoas estão a gostar bastante da ideia. A uvada são memórias de infância. A minha avó, tenho uma memória visual da minha avó fazer a uvada no quintal dela, com o tacho de arame que ela falava, de cobre, né, no chão, numa fornalha, e pronto, essa é a parte que eu tenho na memória. Depois só comecei a fazer uvada em 2015, porque comecei a fazer doces. E comecei a transformar frutas e legumes da Zona Oeste em conservas. E depois surgiu a uvada, que já a Câmara Municipal estava a fazer promoção de uvada, e também acabámos por ter o convite da nossa freguesia, Gados Cunhados, que pertence à freguesia Gados Cunhados, para participar nas festas da cidade, a representar a freguesia com uvada. E foi também que surgiu mais a questão de fazer a uvada e pesquisar um pouco. E depois, a primeira vez que fiz com a minha mãe do lado, porque ela tinha a memória melhor que eu em relação a isso, porque ela era a pessoa que consumiu mais uvada que eu, apesar de também já não ser uma coisa que tenha ficado, porque já mais ninguém fazia uvada lá em casa. O meu pai e o meu irmão ainda fazem vinho, para consumo deles. Já não temos vinhas, mas somos amigos, eles compram, outros facilitam e fazem a vindima, e eles é que me arranjaram o primeiro mosto. Entretanto, vou atrás agora para facilitar, né? Vou atrás de quem já me vende o mosto, continuo a fazer igual. Arranjo mosto de uva, pode ser vários, diferenciado. Eu não, geralmente nunca procuro um, pelo menos neste momento, não sei que haja alguma questão depois, né? Eu procuro mosto de uva, tinta, primeiro. E depois eu uso as maçãs que eu tiver, porque os meus pais têm algum árvores de fruto, e a família tem. Então eu uso as maçãs que eu tenho, que é o que eu ouvia da minha avó também, da minha mãe contar, que ela não ia comprar maçãs de tal tipo para fazer. Era as maçãs que tinha disponível, e é isso que eu faço. Às vezes uso maçã veneta, eu sei que é mais ácida, mas eu às vezes uso maçã veneta, uso Fuji, uso Granny Smith, provavelmente outra qualidade que eu não saiba o nome, mas nunca fui a comprar Bravos Novo, pronto, que as pessoas usam mais porque acho que é menos ácido. Nós chegamos a fazer ele, tentar ele mais caramelizado, né? Quando a gente consegue fazer uma redução do arroz, tipo, ficar com um terço, ele fica com aquele caramelizado. E tem pessoas que gostam muito desse sabor a caramelizado, caramelo. Depois também, quando se cozinha, isto sob um ponto de vista, né? Daquilo que eu... A minha avó provavelmente cozinhava muito porque aquilo não ia fechar a vaca. Eu faço uma uvada que fecha a vaca. Então não tenho necessidade de fazer aquela uvada tão dura. Porque ela já fica mais protegida de bolos, apesar de que uma uvada assim bem cozinhada, aquilo dura bastante. Então é um pouco por aí. Assim. Eu acho que a comida está muito na moda. Pronto, tem vindo a estar mais, não é, com os chefs, os masterchefs. E depois tem uma série de informação sobre o que é bom, o que é mau. Eu acho que para mim tem que ser tudo em equilíbrio. De facto, temos aqui um produto que é doce e que é natural, não tem processos químicos, não é? É tudo mais, acho eu, é natural. Então, fugindo, para quem quer fugir ao açúcar, é uma boa opção. Já a minha avó usava o arroz para adoçar as papas de abóbora, depois já são coisas que a minha mãe me conta, porque eu já comi papo de abóbora com açúcar amarelo. Mas eu vejo que ele tem potencial, é um produto com potencial.